Bom dia a todos. Quero saudar o presidente, senhores vereadores, plateia, amigos da imprensa, nosso querido Mário, também do PPL, Raimundo, que já esteve no gabinete nos fazendo uma visita. Vamos lá, eu acho que está mais na hora, né, de nós exercermos a nossa função com determinação e muita atitude. Falando do plano diretor, o plano diretor é o que norteia o nosso município ao longo da próxima década. Com ele, vamos vislumbrar o futuro de nossa cidade por meio de um pedaço de papel. Papel este que deve ser um prisma para deslizarmos nosso olhar no futuro e enxergar a pujança do nosso município e de seus habitantes. Mas esse significa que o povo deve, em todos os sentidos, ser aquele agente beneficiado. E por esse meio é que vamos, na próxima década, definir o pensamento de melhor e o que deve ser feito para o nosso povo. Afinal, poderia descrever em termos técnicos, denominar com um documento um projeto de lei, mas não. Chamo de papel porque é simbólico, tão simbólico quanto o nosso cargo nessa Casa de Leis. Tudo que fazemos, os nossos projetos, indicações, requerimentos, nada mais é do que símbolos do nosso trabalho. E isso significa que o trabalho é a transformação e que recebemos em algo melhor, o que implica em ser um homem de labor para que o real significado de estarmos aqui aconteça. Que sejamos, então, homens que signifiquem a mudança. Mudança que não seja só na narrativa ou imagem, mas que seja ação prática para o destino que queremos para a nossa sociedade. Falamos em determinação e corrupção, mas cada um tem seu dever e sua obrigação, direitos e deveres, não só de vereadores, do executivo, mas da população, que faça o melhor também diante de cada situação que se encontre. Devemos cobrar, sim, o executivo, o legislativo, mas também peço a participação de todos, que essa participação seja efetiva, digna, nesse símbolo que devemos construir, o símbolo da mudança, efetivo da nossa cidade. Obrigado a todos.